Posso ir na cozinha? Beleza? A estoleira a gente colocou da janela. Beleza? Colocadinha a estoleira. É, ali também, ó. Amanhã é só colocar a janela, tá? Ó. Aqui da sala também. Colocadinha. Beleza? Ó. Aqui as portas. Tá? Eu abri essa aqui. Do quarto, ó. Tá fechadinho aqui, ó, de vento, ó. Top de linha, tá vendo? Ó. A outra aqui também, ó. Ó. No prumo bonitinho, ó. Até o vento fecha, tá vendo? Fechou, trancou. Ó. E a outra do banheiro também, ó. Tudo bonitinho, colocadinha também. Vou só tirar, limpar, dar limpadinha nessas espinhas. Pra não entrar na cor também, que é pra não ficar batendo. Tá vendo? No prumo, você abre ela, ó. Não fica a porta jogando pra lá e pra cá. Ela tem, ó. Eu fico estrada, fechando um pouco no toque. Beleza? E é isso aí, então foi. Cadêzinho? Banheiro aqui também, tá? Tudo bonitinho, inteiro, 100%. Vamos ficar meio atacado. Deixa eu me deixar lá, tá vendo? Belezinha. Ó, plumadinha bonitinha, ó. Você abriu, ela parou ali, ó. Não tem aquela porta ficar aí batendo de um lado pro outro, não. Fica plumadinha, tá? Botei a grade ali, ó. O vitro. Ó, fechou. Ficou bonitinho. Aqui vem a mesma coisa. É pro quarto. Ó. Tá? 100%. E aqui do lavatório eu não abri, tá? Não abri porque não vou mexer com a loja. Essa manhã eu vou pra botar o vitro do outro lado, tá? E é isso aí. Então foi o dia de hoje. Foi esse dia produtivo. Um abraço. Tamo junto. Foi isso? Não foi aqui não. O vidro? O ferro? Caiu nada. Esse aí é o castigo. Pra entrar na porrada e cair, eu vi o barulho mesmo. A porra é da rua. Aí um canhão.